الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واقتدى بسنته إلى يوم الدين وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِفَتَاهُ لَا أَبْرَهُ حَتَّى أَبْلُغَ مَجْمَعَ الْبَحْرَيْنِ أَوْ أَمْضِيَ حُقُبًا وقال تعالى وَنَضَعُ الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ فَلَا تُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا وقال النبي صلى الله عليه وسلم إِذَا أَتَى أَحَدَكُمْ خَادِمُهُ بِطَعَامِهِ فإن لم يجلسه معه فليناوله لقمة أو لقمتين أو أكلة أو أكلتين فإنه والي علاجه أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Prezados irmãos, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. O incidente que marca a história do profeta sallallahu alaihi wasallam e da sua vinda ao mundo foi os seus últimos momentos de vida. É uma passagem muito longa, arrepiante e triste. O profeta sallallahu alaihi wasallam durante vários dias estava com muita dor de cabeça, febres. Aquilo foi aumentando, foi aumentando. Aisha radiallahu anha diz que o profeta sallallahu alaihi wasallam faleceu entre o meu peito e a minha garganta. É o privilégio da Aisha radiallahu anha. O profeta sallallahu alaihi wasallam já estava com muita febre. Aisha radiallahu anha diz que eu pegava um pano e passava no corpo do profeta sallallahu alaihi wasallam. Ele, quando tentava recuperar os sentidos, por vezes tentava ir para o masjid, apoiado por dois homens, voltava para casa. Mas quando já estava já naquilo que a gente chama de sacrat, agonia, estava já prestes a partir do mundo, irmão da Aisha radiallahu anha, Abdurrahman ibn Abi Bakr, entrou num quarto. Ele tinha consigo o siwak, o miswak. Aisha diz que eu vi o profeta sallallahu alaihi wasallam olhava muito para o siwak do meu irmão. Eu sabia que ele gostava muito do miswak, então eu logo entendi que ele queria aquele miswak. Eu peguei o siwak, amoleci para ele e tentei escovar os dentes do profeta sallallahu alaihi wasallam. E aí o mundo estava já para perder a sua grande personalidade, aquele que por causa do qual esse mundo foi criado. O mundo estava prestes a perder Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Então ele já mal conseguia falar, mal conseguia se expressar. Ele foi dizendo algumas palavras. Os filhos, normalmente, quando o pai está em coma, está na sala de reanimação, reuniu todas as famílias, e o pai diz: "Oh, meus filhos, já tenho, estou a partir do mundo, quero deixar alguns conselhos." Aqueles conselhos que o pai deixa na altura da sua morte, o filho, por mais desobediente que ele seja, ele fará de tudo para praticar naquilo. Que o meu pai, quando estava a ir embora, falou isso, isso, isso. É ou não é? É ou não é? Vocês estão com muito frio hoje. Você faz de tudo. Não, meu pai, quando estava a partir, deixou esse conselho. Aqui vamos ver quais foram os conselhos que o profeta sallallahu alaihi wasallam deixou antes de partir do mundo. Então, ele mal conseguia falar. Ele ia dizendo: "As-salatu, as-salatu, wa ma malakat aymanukum. As-salatu, as-salatu, wa ma malakat aymanukum. As-salatu, as-salatu, wa ma malakat aymanukum." E o nosso Nabi fechou os seus olhos para sempre. Os comentadores do Corão, do Hadith, eles mencionam este Hadith, as últimas palavras. O que quer dizer? O meu Ummat, o meu povo, eu estou a partir, deixo convosco duas grandes recomendações. A primeira, Salah. Salah. Sejam particulares a respeito das vossas orações. E a segunda coisa, وَمَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ, tenham muito cuidado com todos aqueles que estejam debaixo de você. Os comentadores do Corão dizem que este hadith constitui a essência do din.
constitui a essência do din. O profeta sallallahu alaihi wasallam tinha hábito e conhecido a seu respeito Jawami'ul Kalim. Era um homem de palavras concisas. Falava pouco, mas com muito significado. E eu e você, a gente fica a falar toda noite. Falaste o quê mesmo? Mas eu estou a falar aqui há 3 horas, você não entendeu nada. Nosso Nabi é 2 minutos, 2 palavras, tiro e queda. Todo mundo já tinha mensagem. Subhanallah. Jawami'ul Kalim. Palavras concisas. Então, eu deixo 2 recomendações, Salat e aquilo que está debaixo de vocês. Os comentadores do Corão mencionam o que significa isso. Esse hadith constitui a essência do din. Por quê? Porque se a pessoa consegue ser particular a respeito das suas orações, não só no Ramadã, como fora do Ramadã, então se ele consegue fazer as 5 orações diárias no seu devido tempo, para pagar o zakat, para fazer o jejum, para fazer o hajj, automaticamente vai ser fácil. Se ele consegue acordar para a Salat al-Fajr fazer no masjid, lógico que Juma vai ser mais fácil. Se ele olha da Asr, consegue sair da loja, do escritório e vir para o masjid, lógico que outro Salat vai ser outra coisa, vai ser mais fácil. E a segunda coisa, eu queria aqui focar mais, qual é? Com aqueles que estão debaixo de si. Os seus trabalhadores, a sua esposa, os seus filhos, todos aqueles que você manda. Porque constitui a outra parte, a essência do din, quem tratar bem aquele que está debaixo dele. Se ele consegue tratar bem o empregado, o trabalhador, o filho, lógico que essa pessoa vai tratar bem a sua mãe, o seu pai. Porque se aquele que você tem autoridade, você tem modos, tem maneira, trata bem, aquele que você deve alguma coisa, lógico, automaticamente você vai tratá-lo bem. Então a minha mensagem, qual é, meus apreciados irmãos? Ramadã veio, não só no Ramadã. Qual é o comportamento do muçulmano para com seus trabalhadores? Ou melhor dizendo, as últimas palavras do profeta sallallahu alaihi wasallam. Eu tenho um tema preparado também, o comportamento do trabalhador muçulmano. Quais são as qualidades de um trabalhador muçulmano? Hoje eu quero falar as qualidades do patrão muçulmano. Vocês querem ver qual? Patrão muçulmano ou empregado muçulmano? Querem patrão muçulmano? Aqui a maior parte são empregados. As duas coisas. O tempo, meu irmão, infelizmente não vai dar. Vamos falar hoje, inshallah, o patrão muçulmano. Quem é patrão muçulmano? Está claro? Inshallah. Ou não falar? Vocês têm medo dos vossos patrões? Tá bem, eu vou, estão a gravar, vou fechar. Aqui estão com medo aqui. Ninguém vai falar mal dos patrões? Não. Não falar? Alguns já baixaram a cara, até não falar? Ah, tá bem. Wallahi, eu nunca usei, eu sempre repito isso, eu nunca usei o mimbar, essa cadeira, e peço a Allah para que no futuro nunca seja a minha intenção de usar esse mimbar do profeta sallallahu alaihi wasallam para criticar alguém. O objetivo do alim não é para criticar a ninguém, não é quem dizer que Maulana bombou muito, Maulana deu, não. O objetivo do alim é salvar a nós todos do inferno. Esse é o objetivo do alim. Não vamos já ser, não vamos pensar que é críticas, não. Por onde é que eu começo, prezados irmãos? Allah subhanahu wa ta'ala, quando fala no Sagrado Corão, explica como é que a gente deve chamar ao nosso trabalhador, ao nosso empregado, aquele que está debaixo de nós. Allah lança no cenário a história do profeta Moisés. O profeta Moisés, certa vez, ele foi perguntado, Man a'lamun nas, quem é o mais sábio? Passagem longa. Ele disse, Ana, eu. Allah não gostou da resposta do profeta Musa. Disse, Musa, augures lá no mar, há alguém que sabe mais que você. Musa, afinal, então falou para o seu trabalhador, temos uma viagem. Então estava ele e o seu ajudante, chamado Yusha bin Nun. O Corão ensina como é que a gente deve chamar o nosso trabalhador. Como é que a gente chama? Você está chamando cachorro. A gente fala, chama-se o quê? É um animal. O Corão ensina, ele tem nome.
Olha o Corão o que é que diz. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِفَتَاهُ. E quando Musa disse para o seu jovem. Jovem, vem cá. Traga aquela caixa. Ô jovem, vamos lá rápido. Temos que andar. Modos de falar. Então, o Corão ensina chamar o trabalhador de um bom nome. É o primeiro direito. Chamá-lo de um bom nome. Do nome que ele vai ficar contente. É dito que o patrão, o boss, não é aquele que manda, é aquele que é exemplo. Tenta ser exemplo. Seja exemplar. Então, o Corão ensinou a primeira coisa qual é? Chamar pelo bom nome. É a primeira regra do Corão. Não há dúvida, prezados irmãos, que Allah subhanahu wa ta'ala diz: Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'd. Allah diz que nós dividimos a riqueza mundana. Uns a gente fez empregadores, outros a gente fez de empregados. Ou seja, imaginou se todos fossem patrões? É o sistema. Para o sistema andar, alguns oferecem a mão de obra, alguns oferecem o capital. É assim que o mundo vai andando. Então Allah Ta'ala diz, esse é o sistema. Isso não quer dizer que você é superior a ele. Hoje você é patrão. Amanhã você pode ser empregado. Como o Corão diz, وَأَنَّهُ هُوَ أَغْنَى وَأَقْنَى. É ele, Allah, que faz, torna você rico como pobre. Amanhã você pode ser empregado daquele mês teu trabalhador. E já vimos histórias assim. Agora, fale com seu trabalhador como você gostaria que seja falado consigo. Como você gostaria que falassem consigo, então fala da mesma maneira com ele. Abu Mas'ud Badri, radiyallahu anhu. Abu Mas'ud, não Abdullah ibn Mas'ud. Abu Mas'ud, esse é o hadith. Ele diz, Kuntu adribu ghulaman li. Certo dia, eu estava a dar chapadas ao meu trabalhador. Fasami'tu sultan min khalfi. Ouvi uma voz a minha atrás. اعلم يا أبا مسعود إن الله أقدر عليك من هذا الغلام. Saiba, oh Abu Mas'ud, que Allah tem mais poder sobre você do que esse trabalhador. فسقط الصوت. Quando eu olhei, eu vi, ya Rasulullah, a vara que caiu. E eu disse, ya Rasulullah, هو حر لوجه الله. Ele está livre pela causa de Allah. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "Lau lam taf'al", se não tivesse feito isso, libertado a ele, você seria destino, o fogo seria o seu destino. Maneira de falar. O profeta sallallahu alaihi wasallam, Anas narra o incidente, subhanallah, que hadith. Ele diz: "Khadamtu an-nabiy alaihi salam 10 sinin". Eu servi o profeta sallallahu alaihi wasallam 10 anos. Quantos anos trabalhei? 10. Em 10 anos, Fama qala li uf. Meu Nabi nunca falou arri para mim. Allahu Akbar. Eu com a minha esposa, com os meus filhos, com os meus trabalhadores, quantas vezes? Mas seu burro ao quadrado! Arri! Xissa! Nós falamos quantas vezes por dia? Anas diz que 10 anos, meu Nabi nunca falou arri para mim. Nunca falou para mim, Anas, por que não fizeste isso? Oh, Anas, por que não fizeste isso? Wala Allah sana'ta. E nem falou para mim, por que não fizeste assim? Wallahi, não é fácil. Em 10 anos, não zangar? Não repreender? Foi assim que ele ganhou um coração. Eu posso vir aqui fintar a vocês com uma palestra. Outro alien pode fintar com uma palestra. Até que eu não viva essa palestra, não valeu nada. Temos que lançar a faca para nós próprios, ulama. É fácil escrever livros. É fácil dar grandes baianos. Mas quando que o alien será exemplar como foi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Quando chegou aquele sahabi no masjid, em pleno salá, alguém expirou.
E ele era novo no Islã, não sabia. Acontece no mês de Ramadã. Há irmãos que durante o ano estão longe do masjid. Hoje ele chega, você não berra com ele, abraça ele, acolha ele. Ele não sabia, alguém expirou, ele disse, Yarhamukallah. Imagine, em pleno solar, o celular de alguém toca. Está a bombar uma kizomba terrível. Volume alto. Ah, tá bem. Não gostaram de kizomba. Está a bombar um house terrível. Não gostaram. Uma romântica. Mas é Sheikh, como sabe tudo isso? Tá vendo? Vamos já começar a meditar muitas coisas. Vou parar por aí. Então, o que acontece conosco no Salat? Vamos lá, o que acontece conosco? Quando acaba, mas que brincadeiras são essas? Todo mundo começa a olhar. Todo mundo, mas quem é esse? Aquele irmão, coitado, quase morre de vergonha. É, não é? Acontece. E depois Allah me perdoe, os ulama, eu falo, a gente tem que apontar o dedo para nós mesmos. Logo acaba, está a pegar micro. Meus irmãos, aqui é a casa de Allah, por favor, não venham com músicas. Sheikh, todo mundo sabe que na casa de Allah ninguém pode vir com músicas. Ele é ser humano, acontece com nós todos, temos celular. Esqueceu de pôr no silêncio, veio do mundo, muito estressado, estava no serviço, coitado, não quis perder o solado. Ele veio na... Perdoa ele. Ele acabou de fazer solat em novo. Vai sentar com ele, dá um abraço. Meu irmão, como é que você chama? Olha, queria só uma coisa. Tem que evitar esses tons musicais. Subhanallah, é assim que a gente precisa. Amor, carinho, muhabbat. Não é só berrar toda hora, zangar toda hora. Até quando? Quem disse que nosso Nabi foi assim? Aquele homem diz, eu fiz o meu solat, eu fui arhamukallah. Então, olha o hadith. Fara'aitu al-qawma yanduruna ilayya. Todo mundo começou a olhar assim para mim. Calado, pá. Eu, mas o que é que se... Eu disse, vão embora. Ele está a explicar o hadith. Vão embora, vocês. Eu aprendi, quando alguém aspira, eu tenho que falar. Yarhamukallah. Qual é a vossa de me olharem assim? Ele não sabia que no solat não se fala. Ele disse que pronto, eu não quis ficar calado, mas todo mundo estava a olhar demais para mim, todo mundo estava a olhar nervosos, sacato, fiquei calado. Agora ele disse, subhanallah... Quando acabou o solá, ele diz, Ma ra'aytu mu'alliman qablahu wa la ba'dahu. Eu nunca vi um alim, um mu'allim, um professor, como Muhammad alayhi salam. Ma kaharani, não repreendeu-me. Ma shatamani, não insultou-me. Wa la darabani, nem me bateu. Chamou, foi à frente dele. Oh, meu sahabi, esse solá é uma oração. Não é inadmissível que a gente tenha conversa mundana. Quando você estiver no solá, recita o Coran, faz a tasbih. Mais nada. Quando a gente pergunta... O que é que o profeta sallallahu alaihi wasallam tinha que todo mundo quis ficar com ele na pobreza? Quando ele fazia o wudu, saltavam para pegar os pingos da água. Ela vê, certa vez ele fez capping, fez em vaso, tirou sangue sujo, deu um sahabi para ir deitar. Aquele sahabi bebeu aquele sangue. O que é que ele tinha? Que no seu quarto tinha um colchão com folhas de tamareira. Tinha uma pequena caneca, mas as suas esposas não largavam a ele. O que é que ele tinha? Ele tinha conduta. Não tinha grandes, grandes baianos, não tinha grandes, grandes livros, não tinha grandes, grandes jubas, não tinha grandes, grandes tasbih, não tinha grandes, grandes masjids. Masjids faziam um solat na areia. Como é que ele ganhou aquela gente? Mostrou humanidade, mostrou caráter, mostrou ser gente. Falam, sallallahu, sallu ala nabi. Ah, não sejam cacatas, pá. Sabem quem é cacata? Fome. Vai, fome. Vai comer agora, meu irmão. Calma lá, pá. Mas gosta, ele foi real, mas não, não quer dizer que quando está com fome, não manda salat para Allah, Nabi sallallahu alaihi wasallam. Então eu estava a falar sobre como tratar o trabalhador. Foi assim que Anas, ele gostou, amou Muhammad alaihi salam. Esse é o tratamento. Olha o hadith que eu restei no princípio. Agora, a pergunta surge, quantas vezes devemos perdoar o nosso empregado? Quantas vezes deve perdoar? O profeta sallallahu alaihi wasallam, Anas narra o hadith, perdoe o seu trabalhador 70 marras 70 vezes ao dia.
Não há dúvida que eu tenho que falar também trabalhador exemplar, porque há alguns muito, muito malandros, eu sei disso. Eu estou a falar só num tema, porque tenho que falar outro tema para também balancearmos um pouco. Ele tem que fazer ligações. Meu irmão, você tem sócio, ele trabalha na Baixa da Cidade. Ele vive lá, longe em Congolote, lá em Boan. Tem que fazer ligações. Às vezes, um dia de chuva, a gente sabe a condição dos nossos transportes em Moçambique. Calhou, ele atrasou 5 minutos. E quem zanga, vão me desculpar, os nossos patrões. Não é o patrão, às vezes, é o filho. São os filhos. Aquela língua torta. Aquele homem, coitado, atrasou 5, 10 minutos. O filho está a zangar. Mas seu velho, seu madalo, atrasa tanto. Aquele homem, coitado, precisa do emprego. Ele precisa daquele valor. Ele no coração está a dizer. E muitas das vezes é muçulmano. Fala, ai Allah, para eu precisar desse trabalhador. Estão a insultar assim. Estão a machucar assim. Mas ele engola aquilo tudo. Wallahi, ele está a engolir. Mas o coração está magoado. Aquela mágoa. Aquela mágoa que está lá guardada, o dia quando ele dizer, Allah me ajude, e Allah chega de eu ser humilhado, quando ele tirar aquelas palavras da língua, não há dinheiro no mundo que vai salvar as calamidades que vão acontecer na sua família. Estou na casa de Allah. Corrija a língua do seu filho, chama, anda cá. Como é que é? Falaste o quê? Peça perdão agora. Temos que tirar esse hábito. Nossas filhas chamam a empregada que limpa a casa dela, limpa a roupa dela, lava, engoma, tudo, chama ela de burra. Chama à frente sua filha. Se for preciso, dá uma boa chapada. Peça desculpa na frente da empregada. Até a empregada ficar contente. Sua filha vai chorar, deixa ela chorar. Mas você está a fazer uma grande mulher. Isto é Islã. A mágoa que vai sair, aquela dor, aquela mágoa. Wallahi, meu irmão, vamos ter problemas na família. E quando surgem doenças, quando surgem filhos drogados, quando surgem problemas, a gente fala, não, é jadu, é feitiço. Que feitiço? Nem todo mundo quer te enfeitiçar, meu irmão. Como você tratou o outro, esqueceu? Kamatu dinu tudan. Muhammad al-Islam disse, como você tratar o outro, você vai ser tratado da mesma maneira. E eu levo para um hadith que vai fazer nossos cabelos arrepiarem. O que, que o Islam diz acerca do trabalhador? O profeta sallallahu alaihi wa sallam ensinou no hadith, إِذَا أَتَى أَحَدَكُمْ خَادِمُهُ بِتُعَامِ. Quando o vosso trabalhador trouxer a comida para vocês. Quando o vosso trabalhador, o servente, trouxer a comida. Meu irmão, é sexta-feira, é dia de Eid, é sábado, você está a fazer um braai, está a fazer um churrasco. Um homem lá fora ficou a assar o frango durante 2 horas de tempo. Ficou a assar o tibon durante 3 horas de tempo. Ele é ser humano, ficou com água na boca. Islam o que é que diz? Quando ele trouxer, olha a beleza do Islam. Fa'illam yujlisuhu ma'ahu, se você não colocar ele sentado consigo. A primeira hipótese qual é? É chamar a ele, sentar na mesa, comer junto com você. Ok, se não conseguir fazer isso, فَإِلَّمْ يُجْلِسُهُ مَعَهُ فَلْيُنَاوِلُهُ لُقْمَةً أَوْ لُقْمَتَيْنِ أَوْ أُكْلَةً أَوْ أُكْلَتَيْنِ. Tira um 2 pedacinhos, entrega a ele, porque no final do dia foi ele que assou, cozinhou tudo aquilo. Às vezes eu e você, a gente fala, ah, tá bem, ok, esses ossos aqui, vai lá dar os cães, em força, não esquece, depois tem aquele outro, subhanallah, você fala isso na cara dele, não consegue separar um pouco de comida para ele. Então a gente come bem, arrotamos bem, o homem está aí e foi comer shima dele, com aquele feijão que restou ontem à tarde. Você está no solado, Allahu Akbar. Aquele homem está a comer, Wallahi, não é comportamento do muçulmano. O profeta sallallahu alaihi wa sallam era assim, não era Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Então esse é o direito do trabalhador. É o direito do empregado no Islam. O profeta sallallahu Allah subhanahu wa ta'ala diz no Coran, وَقُلْ لِعِبَادِي يَقُولُ الَّتِي هِيَ أَحْسَنُ. Diga para os meus servos serem bons na fala, falarem bem, falarem como deve ser. Uma boa palavra é muito importante. Pois Allah subhanahu wa ta'ala fala para Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, وَلَوْ كُنْتَ فَضًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَنْ فَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ. Se você fosse grosso, duro e boçal, pessoas haveriam de fugir. É aquilo que eu estava a falar lá atrás. Hoje, Ummat,
Eu falo para os meus colegas ulama de novo, não querem só ser zangados toda hora. O ummah precisa ser acolhido. Pega o irmão, abraça. Ensina ele com amor e carinho. Não é que você vai para Jahannam, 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 Jahannam. Vai quem vai para o Jahannam no final do dia? Se vamos lançar todo mundo no Jahannam, o Jahannam vai estar vazio. É hora para aqueles oradores, para os du'ats, a gente ver como foi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vê aquele homem, urinou no masjid. Imaginemos, chega alguém aqui e começa a urinar. Que tal eu e você? Que tal? Vai, alguém entra na mesquita, começa a fazer xixi. Que tal? Porrada, né? Os sahabas ficaram quentes. Os sahabas também eram seres humanos. Ficaram zangados. E eles intencionaram pegar aquele homem. Então o profeta sallallahu alaihi wasallam disse que não, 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 não. Calmem. Deixa ele urinar. Porque se você trava a pessoa quando está a urinar, é muito prejudicial à saúde. Os sahabas acalmaram. Disseram o quê? Agora ele acabou de urinar, peguem a areia e tapem a urina. Olha para isso. Depois chamou aquele irmão, que aqui é a casa de Allah subhanahu wa ta'ala. A gente não pode fazer nossas necessidades. Não zangava. Subhanallah, que carácter. Que conduta. Uma está a precisar disto, todos nós erramos. Portanto, o profeta sallallahu alaihi wasallam, as últimas palavras foram estas: Salat e aqueles estão debaixo de você, seja trabalhador, seja empregado, seja quem for. E atenção, estamos nas noites que a gente diz o quê? Estamos nas noites que a gente diz, todo mundo está a lançar esse áudio. Allahumma innaka afun tuhibbul afwa fa'afu anni. Oh Allah, você é perdoador, você gosta de perdoar, perdoai-me, oh Allah. Mas você não perdoa teu irmão, você não perdoa tua esposa, você não perdoa seu filho, você não perdoa seu trabalhador. Como é que eu tenho coragem de pedir esse dua? Aceita a desculpa e leve o dua dele. Leva o dua dele, às vezes são velhos a trabalharem. Subhanallah, tenha pena e ajude. Agora surge uma coisa aqui. Há muitos que falam, chefe, com toda razão, eu tenho que falar bem com o meu trabalhador. E atenção, uma coisa que a gente faz muito, em casa acontece, quando falta algo em casa, é aquele que roubou. Você culpa sem provas. Você esqueceu tua carteira num carro, pensa que é ele que roubou, coitado. E quando você descobre que a carteira estava num carro, vá pedir desculpas. Senhor João, desculpa, eu te acusei falsamente. Fala na cara. Eu falar? É pá, João, epa, sabes, rezaste maninha, apanhei num carro carteira, pá. É pá, rezaste muito, tu, e tem sorte. Vai, você acusou a ele. Como é que ele rezou muito e tem sorte? Vai pedir desculpas. Agora, muitos vão dizer que, chefe, nós temos um problema. Qual é o problema? Os nossos trabalhadores mentem, são malandros, arranjam várias desculpas. Como é que vai ser no dia de Qiyama? Grande pergunta essa que também vem no hadith. Atestado tem a irmã que é enfermeira no José Macamo. Então, se está, minha irmã, arranja lá um atestado, mãe, não quero ir para job. Ah, não há problema, mano, está aqui atestado. Está a entender, né? Você não vê aquele irmão, foi dizer para o patrão, sim, o que foi? Morreu meu pai. Tem licença, vai. Passando 2 meses, voltou de novo. Quem faleceu? Morreu meu pai de novo. Até esquece que o pai morreu 2 vezes. Agora, há um pormenor importante. Como é que vai ser no dia de Qiyama? Como é que vai ser? Ouçam para isto. Um sahabo disse, Ya Rasulallah, para os trabalhadores e para os empregados. Cada um tira a sua análise. Ya Rasulallah, innali, eu tenho trabalhadores. O que é que eles fazem? Yahununani, são desonestos, roubam maningue. Há pessoas até pregos também roubam. Eu não sei como roubam pregos. Põe aonde? Prego mesmo. Pôr no sapato, está a sair com prego. Roubam. Yahununani, desobedecem. E eu o que é que faço? Astimuhum wa adribuhum. E eu insulto e zango com eles. Como é que vai ser nosso julgamento no dia de Qiyama? Que pergunta pertinente.
No dia que Allah Ta'ala diz, وَنَضَعُ الْمَوَازِينَ الْقِسْتُ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ, Allah vai colocar as balanças da justiça. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diz, falou, não respondeu, فَإِنْ كَانَ شَتَمُوكَ, فَإِنْ كَانَ شَتَمُوكَ, o teu insulto, se for igual à desonestidade dele, se a tua zanga for igual ao roubo dele, vai ser ela por ela. Ela vai dizer que você roubou, ele insultou. Estão empatados. Mas, se você insultou mais, se você zangou mais, se você berrou mais, você terá que pedir desculpas e aí haverá retaliação no dia de Qiyama. Portanto, vamos ter cuidado com aqueles debaixo de nós. Seja trabalhador, seja esposa, seja filhos. Mesmo a mulher, o que o profeta, ela também está debaixo de nós. O que o profeta, alaihi salam, disse? Ittaqullaha fin nisa. Temam, não é muçulmano que dá chapada na cara da mulher. Não é verdadeiro muçulmano que tira cinto e rebenta na mulher. Vai, vem fazer fajr em diamante, vai, para de bater na mulher. Vai, seja lá homem. Você quer ser homem? Acorda para fajr. Você que é homem de verdade? É só bater na mulher? Não. Ittaqullaha fin nisa. Temam Allah acerca das mulheres. فَإِنَّكُمْ أَخَذْتُمُوهُنَّ بِأَمَانِ اللَّهِ, vocês levaram a ela com a palavra de Allah. E a parte privada dela tornou halal por causa de Allah. Temam este Allah. Rogo e peço do Allah subhanahu wa ta'ala. Esse tema é tão longo que já mandaram parar. E eu ainda estou nos aperitivos. O prato principal era para vir. Se Allah der vida, inshallah, um dia iremos abordar. Wa jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.